Vandes Envy e Mangusa Supermarket te apresenta De Frente com Lupe. Televidente, boa noite. Bom vindo um dia mais junto conosco em outra edição de Frente com Lupe. Paz e bendição em cada casa e família que está sintonizando-nos a noite. A noite, televidente, nós escolhe um tema que ocupa grande parte de nossa comunidade de hope e preocupação. Mas está preocupante passar aqui que também passa com nossa refineria. Talvez aí o tema de noite está titulado Como nós está parar com nossa refineria. Está honrando nossa noite com sua presença um dia mais, um grande amigo e colaborador do programa, que é o senhor Eugênio Angélica. Senhor Angélica estava extra do de Shell e também de Cru, do passado. Pois um dia mais, eu tenho visto, como estava aqui, sabendo já a sua posição, como por aí um outro gente, para por aí vamos debater com ele no programa aqui, que está mira e costa de outra forma, mas lamentavelmente sempre está muito difícil para um gente para vir debater com o senhor Eugênio Angélica para sobre com me está sentindo vivia com tinta pisava verdade um ano por motivo não de compromisso, mas tem outra coisa de maneira não está bula pipa mera em jango da bula baile de candela televidente com ano que sinta que é uma pessoa nem para botar mira sinta com seu bonche de coisa que está seu baile sabe que tem uma hora que papi não está bem está bem com prova de costa que está papi que me está quando que está lá está assim aqui me sinta chupa de um dedo não é uma que está documentado seu mesmo para mim que me conhece papi bom vindo junto com nosso viama Eugênio. Thank you, Lupe. Para mim é um prazer de ter um dia mais na televidente também com o Timbassi, assim me lembro, o Timbassi já com a tarde em média. Sim. Então, já, me está disposto para mim contestar alguma pergunta que eu tenho. Eu sou esta uma precaução mais grande, eu quero para ele vir lançar também. Me caso é tal qual que vai redundar dentro da situação que nós estamos agora, que não passou muito tempo para começar. Tabisa lago nos waque constan que lago nos waknan mapapia ku gobierno na un promeco 10 mapapia ku gobierno despes 10 mapapia ku comisariado nan mi nota pa sa masku ke mi papia pero mi tabisa mi ta yamar potaso mi no ken razón tiene ta pensa u bibia nan ken razón de nan constan mi no ken razón di con pa sobra ma comisa na refinería ku ta mi base anto te ko ori ki nanan Não quero definir a cera. Então, me quero lançar todo o dia de hoje que nós estamos nessa situação aqui, que se não atendemos fora de 2008, 2012, nós não estamos nessa situação aqui. Muito lamentável, não? Muito lamentável. Eu não tenho esperto, você não pode me ver que está esperto, mas eu sigo esperto, não sei. Sim. Mas eu bati muito anos, eu estou mirando, agora tem tanto papo, sim, para definir a condição. Se você tem o primeiro-ministro, um dia que não está bom, está em condição, outro dia que ele avisa a refineria isla para drechar ele, para ele em condição. Então, eu estou mirando que nós estamos pulando, hopi, fora da realidade que custa. Eu mesmo tenho o honor de fazer o trabalho para 3 inversionistas, e até eu tenho mail de não, eu tenho diferentes coisas de não, como a purba, na 13 inversionista, mi non sa una na sale come nome, però na cercami, anto mi di nota na benestar di nos comunità, anto lagami toh curva yuda pa e cos bai, mi nota tin forza, però sì. Toh ma passa ku e inversionista me di turestango da te e 40 rango na bisofta 50, prometa ba da 16, despena bira 5, hasta anya passa. Quando eu tenho uma, então eu quero ter evidente que eu tenho uma boa classe aqui com a minha divisa. Eu estava em contato com o Motiva. Até em app via de Trinidad, eu estava em contato com o Motiva. Mas tribo de purba via de diferentes canais e até sindicato, por al APRI, para atrever um outro inversionista, não obstante que eu tenho um prefer better maneira da chamar motiva sim. E RDK tem não RDK mas compreende não que ela não queda assombrar
Então, ora Kunabi sa ei nos ta manda uma sina yama RFP, que mente request for proposal, nos ta manda pa bosta mis cos que outro ran, pero torna no así ele. Então, mi que pe pueblo sa bom bom, a mi no ta problema mi ta busca, mi ta pa ta busca solução. Te ku si man pa sa e chines tan a volve a ser kami, san di fe dengo mi sabendo. Si, sa di guandong sen, no? Ta a ser kami. Então, eu tenho que chamar, eu tenho que chamar o telefone, eu tenho que chamar o meu papo. Eu não sei ainda para não brua a coisa. Sim. Eu tenho companhia com o hora meu papo, com o Eminer Clef Cristiano de PMO, com uma bicicleta. Mira aqui, eu tenho companhia fora de 2017, com você a duna, um tuzerrem. Caminho da Tanã, Gana, é technical bit de LNG, planta na Bulbaí. Então, tok bosta no asi nada nanta bata emio pero pa nos mira quanto corrupção tin din riba epida ista kinanan kuere na ke agana e tactical bit firma pa un miembro de MDPT paso ora mi saquel so pi ando putrami botin prueba y tamo sta prueba camina na ay un carta kuta na agana e tactical bit monta manda un ende di bo bai sinda ke na kina akoya mi tamo sa number akoya caminho não está pedir a pessoa vai pedir esse não com a gana e technical bit para não haja algo que não te chama dante um fio que tá dona ora vou buscar ele ora vou buscar ele então não está bem com um fio não te sabe é finders fee normalmente de mundo é coisa 2-3% de é soma total pelo bom boy pedir 10% de 985 milhões de dólares. Bitine, que me disse que a Puebla está fundando isso, opinião de Bissami, ai, eu trabalho com ele, mas eu tenho prova, mas eu também vou ter, eu me tenho. Então, eu tenho que ver com uma raia de uma companhia na mesa. Então, eu tenho que ver, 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 eu sério, refineria está mais importante com minha mesa personal, então, esse é o problema grande que nós criamos, que com Ford 2013, com MDPT e Tate, depois, abine 4 anos largo, na a cobra sem nada, não vim delante, me tabisa, hopi, hopi, yamar. Então, me tabisa, se não estava tá sério, fez de primeiro instante, passou, tá tem, hasta, reportam com RDK atrás, passou, me tá, hopi, seca de nada, ano passado, para começar a trazer uma refineria nova na Bulbaí. Pero ese no nos costa hobby placa no nos gobierna. Le la costa, pero si buena un so si como interesado no ataque ese y también. Sí. Pasó va esta seca van en mina de oro, cuta Bulbaí, so Bulbaí tu mina de oro. Exacto. Anto lo va a traer y fine y bueno, so hasta me tocó dar una presa sea un e grupo de smoke un via. Anto me tapunto na andi visami sí, pero Bulbaí ta den flying zone di avión, mi dito bi strano, no so bastante papi di chima cu gas. Então, mas apontaram onde está o meu filho de auto, tá? Não quer dizer que um church me está assim, não? Sim. Ora, não digo, bom, bem meu auto, não me diga, mas que como eu tenho um chimenei de alta aí? Sim. Não digo, ah, tá, não, são caia arriba. Passou para o batra, um refinaria bom, não, tá, um plantra acaba de refinaria RDK, é aí. Caminha nossa começar a ter uma refinaria e lá toma 5 para 6 anos, máximo 7 anos para botar uma refinaria. Para uma refinaria nova, tá que me andi, opa, para assim, de trabalho. Esse é candidato de ano que toma? Sim, sim. Pero bota para pedir, bota para pedir, opa, cupo de trabalho que você está abrindo. É refinaria que está seguindo. Agora, agora você está trabalhando de novo, tem intenção de falar. Esse um dia eu segui funcionando, até agora tem uma abertura de novo? Sim, funcionando, bota intercambiar personal para sobre de mês. Eu estou com o tempo para baixinha, para trás de novo. Bota queda com manutenção, com tudo isso não, de isso existente. E até não se chega, se não leu, não para buscar de um reporte de RDK. Nós temos até uma companhia fora de México, com a Binco Sol, que a limpa a terra que está contaminada. Uhum. Uma vez que você tem a refinaria dry, que você saca a terra, que é produto que você tem, você tem que ir direto dentro da refinação, então ele está processando. Sim. Então tem uma companhia mexicana com a equipe holandês. Quer dizer, agora vamos mirar, então depois de sair, logo a começar para ir a esse terreno, você ora você saca o produto da FG, a terra está morta. Então, até não tem um sistema para pegar bactérias de terra para você poder ser fértil. Que me machou e planta tem. Então, a mim sabe isso, a mim está para estar roupa e ser que é de cá. Que você escute e você siga tudo, né? Siga tudo. Agora, eu já ando para pedir corrupção.
gente vai dizer corrupção de RDK ou não sabendo de diferente governo na de turno. Esta tem. Me dá aquele governo de turno que está tendo, então me tem medo de visa, ou me tem que reserva, de com o M não tomar meu caso, para outra passe, com esse não que está dentro de oposição, por mim que esse é aquele, agora que não está dentro de coalição. Yeah. Então me tem visa, hey, se não está me tratando de importar, onde é motivo para o M de visa, me tem nem onvangle, não está nada. E denúncia aqui, ela guarda o bendicionar para o pastor Carlos, na minha montanha. Yeah. Que me ensinado no meu claro agora aqui, vou para correr, pero vou esconder. Yeah. Pero vindo back. Oh, tem um coisa, não me agradeço a sua remarca, se é que a pessoa agora não está papia de pare de corrupção, não? Está vindo, a vindo de igual um rato na minha mente, como a papia o senhor Andrés Cachimiri, sí. Não? Então, me avisa que ele estava com gente muito interessante para sentir intercambiar junto com a gente, a gente tem um programa aqui. Mas sinta com ele também, sí. Me diz, ele é bem como ele, agora não está para pedir mover, ele definiria a Virginia, não? Sim. Mas não estou possível, porque só o único país no mundo que está dentro do seu rato, com tudo coisa bonita que tem, também a chimeneia. Sim. Então, sim, tem oportunidade, para a RDK, tem também aeroporto para lá, é caso para perseguir Shell, mescosco na Nigéria e Peru, pero ou não se pede governo, ou não pede governo sem passe, é caso e governo mesmo nenga, que vem de, tá tem sem, você tá 200 milhões de dólares, tá tem ideia, então o que me não saco de nenhum mês. Pre é intenção, ou ideia com o senhor Cachimiri tem, ou seja, aqui com, em caso que a gente pensa de dizer. Pô, é tão bom para o senhor atrover. Quanto anos mais nós temos para refineria? Sim. 50 anos, 100 anos, o que vai suceder depois? A sua intenção, segundo estava da etapa, é a moda de pôr algo na momento temporal, para a moda de começar, ou seja, é parte de Green Town, se me correto, correto. Então depois, mas ao mesmo tempo, para começar a criar outra indústria, ou seja, pero segundo me entendi, já, botar a ganhar o televidente, que tem viajante, não tem papel de televisão, não está o ordem ameaçar, maneira de caso de jeito avisar-me que publicamente o ordem ameaçar do ordem de sindicato, né? Então, quando ela manda soldar, que outra palavra, outra manda matar. Está interpretado assim, né? Então, a mim por compreender, porque passou, me avisa, vou viver a nós, que está atrás, em meio, ou que está vindo de lante. Maneira, ah, vou estar vindo de lante, sempre me avisava, me está cobrindo o sangue de Jesus, passou, de maneira que defunto Wills a papia, disse que ele estava vindo com coisas, algo estava vindo com gente, coisas que não, mas Deus cuidava para nada passar, mas só estava vindo com coisas que o porta-roupa vinha no que tende, televidente. Então, eu pensei, a mim busquei sempre, mas eu homem, assim, um processo largo para anos, e documentar o mês bom, então, minha papia para louco. Então, me por compreender de com o senhor Cachimiri, não que era vindo em programa com o pastor, de hora de momento, você disse, o que é mais importante, país ou boa família? Correto, correto. Compreende? Então, agora, em um momento, você vai pôr boa família de um ega, então, a sua segurança, a sua felicidade, do ponto de vista, você é a minha escolha para a minha família, não para o país. Correto. A mim, você pensa assim, correto. Não? Correto. Mas, sabe, a situação que eu passei no dia 1985, minha mestra está de 12 secretários para a SEA que tem a vida, a rua que está abre. Então, a mim estava no outro lado, tudo reunião que eu tinha durante a Sierra Richel. Sim. E o secretário estava assim, mas a mim estava gravando. Porque eu tinha 50 cassetes gravadas de Sierra Richel. Então, eu disse, mas sabe o que passa nesse dia? Então, pior ainda, eu tinha um homem que estava traidendo com a Baicás, a hora que dia 24 de junho, estava em Holanda. Imaginava. E com o seu casal, com 1.200. Então, o homem disse, comi no quê? Me está compreendendo assim, e qual é o passo com ele? Me está compreendendo para outra, não está? Me soma passa de coisa que não. Sim. Então, pena não querer, comi que ser cheio, não me que ser corrupto, não. Sim. Então, tá, não falta conosco dentro dessa situação aqui. É gap conosco dentro. É gap conosco dentro aqui, não. Então, eu pijama, pessoal, nada que é da beira, nós, cada beira, beira, saque, tem luna já. Nós está dois anos lá de cabo, pessoal, para seguir o contrato que eu vou firmar. No 94, fora de 2017, nós precisamos um parceiro estratégico. E nós estamos em 2019 para aí, ainda não temos nada. Então, não temos nada ainda. Agora, gente, o que nós temos fora de refinaria depois de mais de 100 anos, mas não contestamos, depois de break começar a dormir. Okay. Televidente, nós estamos orando para cumprir um par de compromissos, nós anunciamos, mas por mim que nós vamos na break, que me recordava que nós um dia mais, a ver diretamente desde o restaurante Osteria Rosso. Restaurante Osteria Rosso aqui na Trupial em
un restaurante di comida italiano e internazionale sumamente bonita e accogliente e succulento su comida. Cammina con avo, può ben degustare. Con la famiglia, con i colleghi di lavoro, con l'amicizia, il nostro raccomandabile sarà il restaurante Osteria Rosso, qui in Trupial Eni. Nos che ricordavo anche per seguirci attraverso YouTube, con De Frente con Lupe. Noi stiamo tutti i mangi con il nostro programma, non lo vorrei mettere a Inana, perché noi stiamo attraverso di Cariflex, De Frente con Lupe, YouTube, De Frente con Lupe. Ok? Pues nos ha pasado a cumplir con nuestro anunciante, no quiso saber con más de interesante tema de noche, con nos tapará con nos refinería, no se me vea con Gis. Do you dream of a romantic trip in wide open sea, beautiful landscapes and excellent entertainment instead of your rowing boat? Just go to getyourdreamvacation.com, choose your vacation, and fill in your boarding pass to participate. It's that simple. Guardian Group. Live easy. RP na ideia de que não? Tá para largar me corda um curso importante. Pero o problema tá com a homem da corda, que é coisa importante? Pro me curso opa que era de assim, tá de passo tem na Vandis. Ah, verdade! Opa sa com Vandis tem um Energy Card, anto que tá mais vantajoso para o usuário, com o carte, vou poder controlar e manejar gasto na relacionado com o uso de gasolina ou gasoil. Feita importante. Larga me vai pagar para Opa. Ah, um momento. Tarará! Opa, que cita, Negdo! Opa, tá lagando enquanto inteira história acaba com... Meu, opa, sempre acaba sam-sam com o Bandis. Pero opa, mas tem que dar cor em pencouda, sim. Ah, pencouda, sim. Pencouda. Además, se tá mais cerca de boa, Roncorso, na Bandis, sempre bota raia mas... Vou segurar para seguro básico, controlar o bocarchi. Se o bocarchi de SVB caducar, corda bem cambie. Um mensagem de SVB, o Banco de Seguro Social. Wati, vou querer de apenas 5 minutos que a vizinha nova a invitava para a festa. Já para correr, vai manguçar e comprar bolo, pe? Mas tá pedido, tem quase. Sim, sí, pero agora na hipermarca mais, vou por 30. Põe o bolo e está paga para unir. Pero não digo paquete, pavo. Ai, mas bolo paquete acaba. Senta bolo para você. O bolo vou unir, ou um bolo grande de ornar, mãe. Então, me disse, minha, mas regalei um bolo pistacho, mas que é grande de mangostar, mãe. Ou aqui dentro de licor também. Sim! Me gusta que chiste dentro de licor. Mas de mangostar, você piando to? Chocolate, ó. Claro, não, mãe. Ou aqui, vou piar meu budget, cara. Mas que me fia mais me quer ficar de manguzá? Sim, sí, pastor, sim. Dê apenas 5 minutos. Vai correr, vai comprar bolo para a vizinha. Para mim, tainhanha. Assim não mais pensa em tudo. Posso começar na bolo? Vai caber na bolo e manguzá, não? Até mãe, a vizinha da Hermia aqui. Posso ver manguzá? Mas passa com ela gosta, mãe. Kiko. Bolo e manguzá. Muebleria del Caribe, situada em coração de Kralendijk Bonaire, com mueble na atual e exclusivo para tur gusto e tur edad. Nos tem um surtido amplo de mueble na e colchão, pero também de artefato na eléctrico e eletrônico e escucha bom. Com compra teco de três pago, lo bohanha na preço de cash. E riba tur compra cash, lo bohanha de 15 teco 20% de desconto cercanos na Muebleria del Caribe. Também com os departamentos de panha Sandra Fashion, especialmente para nos damas com desenho deportivo e casual, sapato e acessório e turcos com dama de mester, a parte de sua costa de casa. Muebleria del Caribe e Sandra Fashion, qualidade, classe e excelente serviço. Ponche Caribe, único e diferente, para o momento exclusivo. Ponche Caribe, distribuidor
Leanes e Companhia Anônima. Hasi Turismo de Mbomes País cerca-nos na Adonai Hotel Boutique aqui na Corsol. Com câmara super confortável e espacioso, banho próprio, air conditioning, serviço de Wi-Fi completamente grátis e televisão com 175 canal e muito mais. Vinte ali cerca-nos no swimming pool area e disfruta cada dia de suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invita a bem relax e passe cerca-nos. Para mais informação, contacta-nos. Ser nacionalista e assiturismo dembo mes país na Adonai Hotel Boutique, concepto executivo e familiar diferente nos está guardado. Televidente, vindo back do nosso programa, abre com os temas como nos parar com nos refineria. E pergunta com nos alagar no segmento passado para a senhora Angélica Angélica, tá? O que com nos assinha for e refineria depois de mais com 100 anos, Eugênio? O que com nos assinha? Nós assinha, mas nós abrimos para com nós não cuida o qual está de nós. Refineria de Kosovo é enorme, você sabe. Então, sim. Refineria que nós saímos especial. Esta de nós. Mas não pode compreender com a nossa traideira, a nossa mira, com a manutenção que vai atrás. Então, não sei o que é. Está a secrecia, a gente tem maneira que tem. Comportar, está boa refineria, está boa recurso de mais importante. Nem momento não aqui. Com a mira que é refineria, não, o ordem mantenendo, para que é quieto. Então, me dá roupa. O piamar. Então, me sa cosi aqui 50 anos, conosco que de refineria, nos assim a trobe. Passou a um cos muito importante, tata. Yamar com ora uma papia com assim um audit de refineria, technical audit, tá tem 400 milhões com tata de manutenção atrasar. Aí passar na pagou uma companhia, E&D. E a companhia, daquele que nada me será pagar milhões, para nascer tudo, tudo bom, tudo bom, mas é grande, mas bom, ódio, tudo refineria. A bem resultado que 800 milhões de dólares nós temos na retraso de manutenção. Então, com ele, ele sabe, com ele, refineria, tá bom, para estar, tá tudo bem. Até ele, ele disse assim, bota me refluxo, por favor, pelo para dentro, e que bem, ele, bem sério assim, não. Bota o saco e coisa, não, o ordem mantém. Passou, tá mais, chope grito, tem mais coisa, que tá PM, plan maintenance, routine maintenance, breakdown, tudo para a palavra net, né? Não está usando predictive, um coisa para premir, que coisa vai. Mas lá não ser franco, não? Sim. Na asta, RDK, por um par de ND, não, para basta, ainda está cana, mas não se mira com nada sucede. Imaginado. E para ela ia em suma sinal alto, ela ia em suma sinal alto, então. Impagável. É também esse custo. Me que vende minha auto. Sim. Por uma coisa que comprou, eu tenho um mecânico lá que, por uma coisa que eu comprei ele. E mecânico lá que, então, tour inversionista que eu vim com dentro dessa, também que mira um reporte. Exato. Se não que paguei ou não da putra, tinha um reporte lá, então, que coita, como da Google, botanha, era reporte, ia refinar com a sua. Exato. Que vem na UAC, não me sei, isso sei. Mas que ele está um ponto, algo milhão, só me tinha aqui, não. Pero, me tinha que ir back to normal. Me tinha que começar a revisar a costa. Pompa, compressa, sí. Colômbia, que tem problema com a companhia que devia saber. Nada espanta. Nada espanta. Um cosme de medo, sim. Para não chegar sem ler de maneira, não sai em refineria para um florim, seca shell. Para não estou tendo que dar para um florim, seca um
inversionista. Se lo da hobby triste, te vende, se não se vê ganhando, não? Agora, um coisa já, de como se guarda depois de 1985, com o PDVSA a 30, para negociar para o meu fim de 2019? Me tá querendo na lata que aí do ano visa com negligência, não? Sim. Passou, bota trás, bota cobra. Então, já não estava time span, não? Não estava tempo. Tá, agora não se chega. Me sigo ainda tendo com ainda não realizar de que peta não está para nós negociar para defender esse guidrai. Sim. Então, é coisa que não está roupa duro. Então, roupa ainda reclamar me fez em passado com minha visa. Show não, vá que coque. Passou uma passa de dia. Show não, vá que. Aí, bom, olha para a cabeça. Mãe, 50 mil euros para me comprar auto, plus de checas. Aí, não, até. Nós não apagamos de coisa. Então, me tenho a llamar, pessoal, agora que nós estamos em uma situação sem ganhar, me quero entender, entender, hope desesperar acaba. Nem me sinto que fogo pichão de desesperar, pessoal, me disse a mim que viva tranquila na casa. Exato. Que também passa? Nós estamos pedindo de 5 mil famílias, de eu saquei mais um tempo. Nós estamos em uma situação agora que acaba, agora vou correr a casa, vou dar uma casa, vou notar sei. Sim, que também passa. E com depressão permanente, que eu permanente, sou, não? Permanente. O caminho pode ser todo, bota lanta, turria, bom mês está injecta, bom mês ânimo, passou, pode ser, ah, larga nos bantos, pé, passou, para que, bom, não pode cair, quando você tira a toalha, mas não te avisa nas maior, botinho seguir luta, ou seja, para quanto depressão vou ter a país, botinho seguir luta, para como você sai, para a família, para dilante, sai, bom mês, com o trabalho, com o coisa para adelante, com o compromisso, né? E já me recomendei que tinha, né? Tomando esse chão, não, da baica, vá. Exatamente. Então, agora, porque vai entrar em refinaria, que deve suceder. Exatamente. Esse é um cubinho, também, com o sutrado, uma pessoa, feira, não sei se era escola técnica, ou não sei se era de bater a escola, que me andi, me não sabe, onde eu vou sim, é, não, para não, poder entender, não vai entrar, de um término roupa e cortico. Exatamente. Agora, nós mesmos, por operar em refinaria aqui, como Corso e Jean? Mas eu pergunto, um par de bia, então, me tem medo, pessoal, roupa e bia. De uma companhia na mesa que tem um montante de roupa chiquito, não está com ele. Então, eu quero que se você vai bom pensar em Venezuela, nós estamos papiando de bilhões de uma refinaria. Sim. Que se você vai caminhar de milhões, bilhões, está pior assim. E isso não me quero pensar em nós. Bota um bom carpinteiro, sem que bem como pôr em uma carpinteria. Exatamente. Bota um bom mecânico, bota de auto bom, pero bom pôr em um garagem. Exatamente. Vou botar diferentes coisas, pega bloco e botar bom mês lá. Sim, sim. Ter um bom drive, uma companhia de construção, mas não por aí, né? Exato. Então, esse é o problema. A gente está subestimar e operar uma refineria com dry um conope, rabi um yabi, produto está dentro que está saindo. Então, me está em cita, está assim, né? Me está em cita assim, né? Então, nós não aguarda. Nós estamos começando a catch up com ele. 2017, porque nós sabemos que também nós estamos começando a tramitar. O que nós estamos podendo fazer? Sim. Nós estamos apiando de alrededor de 23 para 25 milhões de dólares para luna operational costa. Está de milhões de papias que me vou contar coisas de um ano, conta dias 2B, e suma aí. Nós estamos apiando de 3 bilhões, acaba de. Então, dólares nós estamos apiando. E se era na Florim? Sim, era na Florim, que me andi. Me tem a llama, só a trobe, nossa negligência, com a Iegas na leu, com nós mesmo, agora que nana, nossa de roupa para trás, sim, me tem a llama. Sim. Então, me tem a cinta para agora, só te dê na minha obrigação. Exatamente. Agora, se há um partner estratégico, não, Jean, agora que numa, não, é condiciona, eu estava também com esse não que estava interessado de começo. Se você vende para casa, é por mim, não que vim para comprar ele, não tem ensaio de não tem mais força para comprar. Mais boa tarde para vender, mais se presta para. Sim. Passou, agora que não, logo não ser franco, não, companhia não forte que eu tenho. Na minha coisa, 16 anos, só que eu tenho em 2013, 2014, não tem interesse mais. Sim. Então, passou, segundo, e planta atrás, e vai atrás, paulatinamente, que me diz, também se eu pôr o bote, o bloco, na casa, se você não está com ele, vai roupa atrás, break está pega, o que está ronca. Então, me dá uma roupa e amor para a nossa tarde para tomar a decisão para visar logo o inversionista bem. Isso não é o que eu tenho para mim, me tem seguro que não tem força. Mas se você tem um motivo mesmo, nós estamos com uma companhia de merca, com a Aramco, nós estamos com uma companhia mais grande. Sim. Se não por ralo atrás, se você não dá uma coisa para um dólar, ou que não ou um dólar, não tem visado. Então, a companhia não tem roupa e potencial. É coisa que você pode dizer, não? É coisa que você pode dizer, não? É verídico.
Então, agora, eu tava tendo um momento, roupa, aí passar, vamos poner a ver, anha, vou avisar, 99 para 2000. Vida de uma propriedade que não estava tá donando me 12 mil dólares para ocupar. É tempo aí pra, tá, na Venezuela, por ela estava tá roubo e placa. Me não queria vender, me queria que eu não conseguia, não, a pessoa me tá querendo milhões de bebês, etc. O que que passa depois do tempo? Agora eu tomo a decisão e já tudo coisa com isso cambia, mas é me tarde sem. Que me, é coisa não mais assim de vida, não? Que nem momento que vai um gente que está disposto de pagar algo que abo loque, não? A bota pensa como você está. O ETN é duro. Correto, correto. Ou seja, 30 passa, um viajo em janeiro. É, um viajo você passa, um viajo. Passa mais. Então passa. Agora que eu vim despedir, é o seguinte que eu vim despedir, botar para ele na mitad, o déficit das placas para a montanha, nunca mais logo vou por aí, nem comissamento que eu prometo. Sim, dia de chegar seca, cocer, mitad tem no meu coração, sim. Passou, bom dia, outro escopo. Exato. Bom dia, outro escopo. Então, eu disse, Yammer, não sei o tempo, tá brincando, coque, não sei, é na mesa. Não para o Google, não para o Google E&D, mas o actor é a porta que está para mim, Nana, Ecofish. Também me estava a pessoa que estava na firma, permite, para namorar, arriba a refineria, para o acto, contaminação. E tem toda a porta. Então, está que está para mim, está tem Morgan Stanley, Perfer and Gertz, está tem diferente, ora que na atrás, não está para estar depois, na atrás, era a porta, nós não é coitendo com o braço, nós estamos dormindo, nós ficamos soltos, nós estamos dormindo, nós estamos furando os bangos. Ora, um coço passa, nós estamos gritando, depois de dois, três dias, tu coça dormir, não cava na nada. Hopi Yammer. Hopi Yammer, de verdade, verdade. Agora, também para considerar, sigue que é referida a outra locação, a gente pensa? Quatro, um processo de walking, passou assim, a walking, porque vai ter um outro caminho, eu vou tomar 5 para 6 anos para dar para uma refineria. Mas cada dia que eu estava tapando, houve de mover a refineria, eu fiquei na Turene tabisa, banda bau plataforma nuna na platô de una opileu, pero nos que sali já que não vai ter Rússia, sí. Vai ao futebol, nos que vai ter China, nos que vai tudo caminha, Federico Salgi, pero e nanta leu, sí. Então esse é o motivo nanta amigo a pone pia bau, não vai ter um refinê bau não, pero a trobe se bom mira é que a área de Bulbai me está querendo ter um mais ideal que tem. Tá por assim. Quanto custa para poder pôr container haver? Loba saca esse um mês que está aqui na rua que vai botar e boa. Para bom, ora na rua de conto mina de ouro, vou vai ter 17 milhões de barris de obslag, que nem vou abastecer. De Amastat tem 5 milhões. Mas a parte mais importante que tem, que ora Shell quer vir aqui, ela mira com o mundo, descota que já está. 23 metros hundo. Bulbaita 26 metros hundo. Que me ora bo binco e vel sei sei nai. Bo bin que barco nan grande aí. Bo tega pone cose e nanan. Fácil. Tanque nan cutin e bonan. Que me nada não po passa. Que me atrobe. Mas tem no parlamentar da meta papia. Um mina de ore tá. Sim. Passou opiende. Tá pensa riba e terminal. Que não tá pensa riba e refineria. Sim. Passou refineria tem algum momento. Tu renda busca gás. Não tá busca. Petróleo, mas aí não conosco vai de corriente, alto corriente, que corriente. Sim. Um dia não me dá de corriente. Exatamente. Sinceramente, de maneira que não dá para organizar, vai, não? Agora me avisa, mas se não tem 100 meses, agora nem para pagar atrás, dona. Ou seja, tá conta que sempre é de começar algo novo se você não tem um parto estratégico. Agora, a parte de condições de PDVSA, só o tem mês of mais benefício do futuro. A gente ainda pensa? Já, não me pensei, mas a trova é muito que era o Bulbai, roupa e gás. Agora, se eu mirar no Google, eu quero abrir, mas mira, gás também na moda, gás também na moda. E pouco a pouco eu vou mirar, e também na moda, aqui banda, nós temos. Passou a missa também com a Groningen, não tem mais que bora saca. Que mesmo se tinha aqui não, está com a mineira perfal da missa, veio o gelo, o Zen Reik, passou, tem. Mas a trovita por mês uma lei de petróleo e gás aqui. Você sabe que o next programa da bomba vou perguntar: hey, uma lei de petróleo e gás aqui para sobrar. Não, então, cosco na mistura atrás. Me saco o rubro se não está morando já, acaba 3, 4 anos. Aqui não tem. Mas um bom saqueiro aqui, pessoal, se eu costumo um cosco assim grande, eu também parei para ser uma espia. Portanto, você também não tem medo de dizer. Passou, esse não passa na Saúde Arábia também. Saúde Arábia é gente, é habitante, não tá rico, não tem posto, não. É país tá rico,
não tem medo para não estar a viver assim, não? Mas está bom sim para um dia, assim pergunte aí, na calquena do governo, uma nos lei de petróleo e gás aquela. Passou para. Tinha uma companhia que não anda na Câmara de Copandel de companhia de petróleo e gás. Sim. Não quer que o minuto tenha, não que tele fe Câmara de Copandel, para mim tenha de prende Câmara. Dia viu. Não? Dia viu. Ah, eu ainda pensava, não, gente? Bota um caso. Lomes de trazer lei mais rígido para evitar corrupção de RDK e outra companhia de governo, para não contestar depois de breve comercial, não sabia, digo eu, ok? Televidente nossa passa troi para cumprir com um par de compromissos com nossos anunciantes, na nossa volver a recordar, para seguir-nos através de YouTube de Frente com Lupe e também através de Cariflex. Toda semana nós está com o nosso programa na novo. Para nossa passa orado para cumprir com um par de compromissos com nossos anunciantes, não Jesus Track. Do you dream of shopping in all your favorite fashion stores in Europe instead of your local supermarket? Just go to getyourdreamvacation.com, choose your vacation, and fill in your boarding pass to participate. It's that simple. Guardian Group. Live easy. Oti, você quer dizer apenas que tinha 5 minutos que a vizinha nova invitava para a festa? Já para correr, vai mangusar e comprar bolo, pê? Mas tá pedido, tem quase. Sim, sí, pero agora na hipermarca, mãe, vou por 30. Põe o bolo e essa paga vai unir. Pero nem digo paquete, papo. Ai, mãe, bolo do paquete acaba. Senta bolo para você. O bolo vou unir, ou um bolo grande d'orna, mãe. A dona vizinha, me regalei um bolo de pistacho, mas é grande de mangusar, mãe. Vou atirar de militar também. Sim! Sí. Me gusta que chiste, grande chiste. Mas de mangusar, vou piando toque. Chocolate, ó. Claro, não, mãe. Oti, vou piar meu budget, cara. Mãe, que me fia, mãe, me quer ficar de mangusá? Sim, sí, passou assim, tem apenas de 5 minutos. Para correr, vai comprar bolo para a vizinha, para mim, para a nhanha. Assim, não mais pensa em tudo. Nós vamos começar na bolo, vamos caber na bolo e mangusá, não? Até, mãe, a vizinha da Hermia aqui, vamos ver mangusá. Mãe, passa com ele, ela gosta, mãe. Kiko? Bolo e mangusá. E repina me dizer que não, tá para largar me corda um coisa importante. Mas o problema tá, com a homem tá corda, que é coisa importante? Promicos com opa que era de assim, tá de passo tem na Vandis. Ah, verdade! Opa sabe que o Vandis tem um Energy Card, então que tá mais ventajoso para o usuário, que é carte, vou controlar e manejar gasto na relacionado com o uso de gasolina ou gasoil. Sim, tá importante. Larga me vai pagar para opa. Ah, um momento. Tarará! Opa, que cita, Negdo! Opa, talagami, conta inteira história, acaba com... Miu! Opa, sempre cá na Sam com o Bandis. Pero opa, mas tem que dar cor, é pencouda, sim. Ah, pencouda, sim. Pencouda. Además, cita, mais cerca de boa. Roncoxo, na Bandis, sempre. Bota raia, mas... Vou segurar para seguro básico, controlar o carci. Se o carci de SVB caducar, corda bem cambie. Mensaje de SVB, o Banco de Seguro Social. Mueblería del Caribe situada en corazón de Kralendijk Bonaire, con muebles actual y exclusivo para tu gusto y tu edad. Nos tiene un surtido amplio de muebles y colchón, pero también de artefacto na eléctrico y electrónico y escucha bon. Cu compra te cuden tres pago, lo bojaña na price de cash. Y riba tu compra cash, lo bojaña de 15 te cu 20% de descuento cercanos na Mueblería del Caribe. También con los departamentos de paña Sandra Fashion, especialmente para nos damas con diseño deportivo y casual, zapatos y accesorios y turcos con damas de mester, aparte de su costa de casa. Mueblería del Caribe y Sandra Fashion, calidad, clase y excelente servicio. Ponche Caribe,
único y diferente. Pa bo momento nan exclusivo. Ponche Caribe, distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Do you dream of seeing and experiencing some real adventure and culture instead of watching it from home? Just go to getyourdreamvacation.com, choose your vacation, and fill in your boarding pass to participate. It's that simple. Guardian Group. Live easy. Hasi Turismo de Bomes País cerca nos na Adonai Hotel Boutique aqui na Corsol. Cu camber nan super confortable e espacioso, banho próprio, air conditioning, servicio de Wi-Fi completamente gratis e televisión cu 175 canal e mucho más. Vinchel cerca nos na swimming pool area e disfruta cada día de un suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invitavo bien relax e pase cerca nos. Pa más información, contactanos. Ser nacionalista e así turismo dembo mes país na Adonai Hotel Boutique, un concepto ejecutivo y familiar diferente nos ta guardavo. Televidente, continuando con la última parte de nuestro programa, habemos unos temas con nuestra pará, con nuestra refinería. Pensando que está sintonizándonos en la, habemos invitado de honor al señor Eugene Angélica. Nos dio una pregunta con nosotros, si lo me se trae ley más rígido para evitar corrupción de la refinería de Corsou y otra compañía en Andiguabiano, pero por lo menos voy a contestarme, me quiero recordar mi televidente, nan, de último segmento que sempre tem um que está acompanhando na recta final. Então está denzeia que me tinha. E está mi ponche Caribe, amigo, mi ponche e eu. Porque eu não tomo nem fumo, mas sim bailo pegada e com mi ponche Caribe. Dile a essa companhia anônima, é ponche que está ponchatur, ponche Caribe. Ah, nós temos um ponche crema sem a ducha, mas nós temos também a ponche de pistacho. Também Leañez e Companhia Anônima tem uma empresa, uma indústria nacional de nós que tem qualquer quantidade de bebida dentro do showcase. Ora como vai? Vou pôr a moda de comprar uma coisa na maior e tal, se canan, estão com foral, que na maior, botar a gente se canan, todo tipo de vinha, de licores, todo de maneira muito visa, amareto, sambucan, champanhe, turco, cerveja, turco, botar a gente se canan, não? Também tornam produto na de tip top maneira a mim sempre te recomendar mi granadina e da sempre sempre na minha televidente na com nossa trae fruit punch com black de pineapple juice, um de orange juice, bota põe seca black de fruit cocktail e dá lhe mitar butter de granadina. Então se não botar fruit punch suculento, você bebe ponche Caribe, Eugênio? Sim. A well, me avisava, não sempre, não avisava, porque eu gostava de mas já bom mês, prometo, vou beber, mas na final do programa, nós temos que dar ponche Caribe, não quer? Vamos mencionar pistache, agora pistache, é a bruma em cabeça, mas já duche mesmo. Hoppe duche, não? A well, me avisava, não, televidente, não estava ponendo um rato de banda, porque se não seguir papi, amigo, não estava duvidar, é como sério, não estou piando de verdade aqui. Ponche Caribe, de Leañez e Companhia Anônima. Pois, nós estamos seguindo com a pergunta com a Suzana. Mita, querendo aceitar
tra lei mais quero para seguro, pero me tá querer problema assim da seca comissariado não. Mas outra não tem aquele para o ato e manejo de companhia de baia, então me tá aí com comissariado não, a vendia of tá querer último tempo não aqui. Antes de diretor de uma companhia que tinha êxito, de comissário de outra companhia. Agora que não tem um vrinches político, tá? Passou é comissariado de um que tinha um manejo, controle manejo de companhia. Apenas não está certo pouco, passou tá amigo aqui, tá amigo aí, tem andi partido, com a buta, então esse é um problema mais grande. Então, até tem uma lei também que está para o comissariado, com a final também está. É verantwoordelijk para o manejo de companhia. Pero agora não se fala de refinaria de Corso. Não se fala de corrupção de coisas de agora ou coisas também de roupa e tempo atrás. Mas agora apareceu na minha percepção que tem passado, coisas estavam de maneira completamente outra. Não estava de outra. Tempo da mim como diretor, senhor Henry Parísios, apareceu que coisas estavam completamente outra. Agora ainda precisa importar tempo, tempo não precisa, é sempre precisa subir. Passou hora de esperar que não tem mês, é sempre está na top. Que sí. Menta ti mais fácil para ainda. Então a trobe de mi denúncia, bom este mira quanto rende, quanto nada de haver, nico refinaria nem nada. Quanto placa tá trabalho, não só para pedir 50 mil euros, não só para pedir 5, che meio milhão que trabalha sem Martin. Por um companhia que não está tendo de haver com sem Martin. Então me tem um pijama, só cabe me fazer com aqui, me que por duvidar, me caso, não mais tem que possível, passou me ter visto o pijama, e o povo tampouco não sostenem, passou tá na placa também. Posso estar assim, me negócio que está me senso, está. Pero vindo back, me quer me sentir com controle roupa rígido. Posso estar passando agora que não há nenhum. A lei não está para proteger, nem até corrupto, não. Sim. Quando me tem a roupa e amor, posso ter coisas fringes políticas com gente para pedir. Então, não estou papiando, Jay, não sou. Vou atender dentro da marcha roupa e companhia, não. Digo, bem, não é coisa que eu não contar a minha última luna aqui de corrupção no lugar, que então, me ama vista com. Me quer per capita. Passou era porta sair na América também, depois como uma coisa era porta sair também. O per capita é o país mais corrupto no mundo. Incrível. Não pode imaginar. Então nada se me nem custa a mim, supõe que assim, era porta sair. Me pode buscar ele, me pode... Roupa triste. Roupa triste, roupa triste. Isso da maneira nossa assim aqui, na... Roupa amor. Agora, depois que a refineria segue operando, nós lo assinha, nós lês na gente. É diferente, tá? Depois de 70 anos, tudo isso que começa a trabalhar aqui, não pode assim, não lê essa, só não vini, quando tem 34 anos de trabalho aqui, não tem lê essa para assim. Sim. Tá, agora aqui, eu também não lê essa, mas a trova para o próximo ciclo que tem, portanto, não também sentia, pessoal. Não tem mais, não vai com o pinchão, sim. Não vai para outro caminho, ainda. Me tá um pouco difícil, mas bom, você tem um manejo, que é só que vem toma, é qualquer outro, e tem que seguir o manejo. Então, a trova me avisa, se me tem a renda de papel aqui na visa, sim, mas o refinamento é bom, não se pensa por René. Me tem me dúvida, mirando com a envergadura de roupa e placa com nossa papel, com a Dryden Refineria. Então, companhia privada, maneira Shell mes, maneira Aramco, maneira BP, é na que está monstro da Antá, que nem está renda não que tem não regra, que não custa. Mas é mais severo mesmo, mas é difícil para o que passa. Sim. Passou na Saúde Arábia, se você conhecer a Niena, canta e moraiva também. Exato. Na Singapura, canta e moraiva também. Na Indonésia, canta e moraiva também. Aqui não tem direito humano, que tudo isso não. Não está sendo errado nas leis, de uma maneira que não tem para proteger corrupto, não. Sim. Essa é uma coisa lamentável. A operação de uma refinaria está assunto de bilhões, não? Sim. Você tem opinião, senhor Jean, que essa aqui mesmo está em mão de governo? Não. Se de mão de quem mesmo está? Não. A privada. A mesmo está privada. Uhum. A mesmo está a comunidade privada. Não estamos falando de roupa sem, então. Roupa sem querer-me. Me ofre o governo, mas cambia completamente. Yeah, me sabe, me vou para de ditadura ou o que seja, mas um ende me tem este mundo em sua mão, que é qualquer nota passa. Passou, caminha tem roupa sem, gente está com ele, roupa sem. Vou beber, me apontar a mim mesmo, televidente e gente, de contingente que está assim, fanático, e está assim, ele todo por ele todo para não podermos de diferente de governação de um país, não? Ou seja, tem gente que de verdade não tem um país na pecho e não que traz o amor para um país. Ofta você pensa que a maioria de gente não está passando com nada para não interesse, não saco. Não interesse, não interesse. Mais questão de país. Isso não interesse, você mira claro na pessoa. Mas com o partido, não? Interesse em particular, em vez de interesse general de país. Me acorda, me ajuda
rala diferente partido com na final na nossa casiendo mas a união via para não turbi anseia que visaram ei time de futebol não of quem seja não tá de sunga do bom time de time mas qual é time com um adobo aqui não que bem partido político também eu botei de sunga gente forte tem riba a lista e não que botei de sunga lista puta um ano tem que bem e não vai funcionar sim quando me tem hobby amor você não sabe cor só a produzir político não que a demonstrar foi de um passado que estava político não de altura não estava tão gente não que estava tão bom me tinco vai ser com a mim também reacciona todo não ou só me tá gusta nunca generalizar me bobiça me mesa tem hobby suerte como assim da por exemplo com o Rufo Williams e digo meu me quer para bobim entrar na minha vida de política só então vamos ter quem tem nacional aí que escreve ele me sabe 12 aí que escreve, pero o problema tá não fica só nós não tá gusta escreve nem lesa tá é dois fenômenos não conhecem continuam orcar mas é tá bom escrever então vamos escrever pero eu digo mim que dia vou vir para me contar para vos escrever para mim está do nabo é honor para a vos me tá mira tu caminha vou tocar na drena um pouco então meu amigo Jules é isso andame isso assim então vou viajar com ele tenta me saber hey você tem que ir lá no aqui dentro e half só botar mais jovem que me andi me tá forrar com botar ajudar me só a mim tá 83 anos me tem pero a trobe vindo back meu botei um lista com Jesus gente potencial de viver botei Jesus um lista com ele só botei um B é coisa que chama egoísmo me ganha um assento para hora me ter sentar a mim com minha família com minha unha está vida meio do erca então me está sentando 4 anos me está ganhando Jesus 2.000 euros por luna and that's it então é coisa que um dia posta também continua estrangular com nosso trabalhante. E desculpa, eu disse um par de semana passada no meu programa que é gobierno que tenho para casa. A você pensa mesmo em coisa? A maquera está na casa, ó. A maquera que está na casa. Pero nós estamos falando de tour político do governo aqui, para sobre off nós podemos salvaguardar algum visa que tenha algum assim bom trabalho que nós temos que pensar. Mi pobre visa, mi mesmo na mucha, young, mi tá manista, mas lá está como manista. Um dia promete ser muito, não quer sostener o partido humano. Mi tá batá. Arriba lista partido man, me estava tá de diretiva de partido man, só tá tem ideologia com a me estava tá querer de gente. Sim. Então último tempo me disse não que arriba numa lista, só vou ter uma lista partido, vou ter um baile aqui músico na Bahia. Então me disse me tá querendo fora de tour, já hora de bater me tá bater tour. Yeah. Que bem na hora que bueno que salva guardar gente, ninguém que tá de copiar na hora aqui. Não tem nenhuma boa forma de mirar que ao menos está sendo algo bom no momento que pa, eu não tenho que ir em casa. Mas pedi na frente e atrás uma lista de coisas que estão boas. E bueno, que me botam a mirar turco escuro, depressivo? Me mirei escuro. E o que passa agora que também quando há um vez, me disse, se você bobear, vou reportar que você está ali. Sim. Que me identifica com nós, nenhum de turno, nós, se nós bebes. Pero o povo tampouco não apone pressão riba o governante não porque tem o povo muito no sonho então esse não está se encostar com o povo não está worry com nada aí não está dar bem numa basta a mim tá bom então me tá espera com worry que nada mas uma vez dan sempre dois coisas poder já passou of Cristo também é bom of um desastre passou ora bem um desastre não está com outro braço. Mas se você não está atendendo com outra hora que não, você vai dizer que a hora da mãe também é boa, só me está com o braço. Que vem um posto que você passa, não só. A trove, se vier as mesmas sacas que tem 100, 10, 100, 6 diferentes nacionalidades, não só. Conosco, nós mesmos, como eu estou com a nacionalidade, e conosco assim. Agora, é governo que está dizendo que já não governando, só não é um pote sem sangue. Que tá vou pensar? Que tá pensei na não pode funcionar só na noite sem, não? Grécia tá tem opia sem sem. Minta que é sem sem tá é problema grande. Qual é o problema então? Ora boa sem para boa usele maneira mesmo usele. Para usar com manejé. Passou botinho de esta mesmo custo tá passa com nós também não. Tem algum tempo pode ser com nós todo tem financiamento para usele, pero tem é processo. Nós também sim, vamos para aqui, vamos quitar aqui, nós saímos para usele vou aqui que me anda minta querer. Nós temos sim, foi nosso falho, não tem que ter toque nosso, não está assim ele. Agora, lamentavelmente, nosso tempo acaba brevemente. Conclusão e recomendação? De? É o que conosco está vendo aqui. De governo,
of the de refinery. Tema, de tema de refinery, refineria, para que pare de refinery. Guau, me espera gostando isso para ver, para dizer, me não quer pelo gaseira. Me importa, e não chega caminhos por outra ele, um outro caminho, mas durante que tu sigue drei, ore que nana, me tá que se nós pensar considerar coisa aí. Se não saco, tem um caminho, bota bundle, tu coço junto, tem uma refineria com um terminal, vão entrar de bagia. Please, se não, aqui 50 entre nós, nossa geração de Bolivia, guarda, quem está bem, quem não está bem. Você é refineria que está indo atrás, paulatinamente. Não estou para trás, produto que está na especificação de mundo. Então, que menos tem que dar bem, é produto na Kuwait, portar Barbados, é lugar, então, para sobrar nos produto na nota na especificação. Brevemente, conclusão e recomendação para nós governo também, segundo óptica. Nante, barra, que não se vai botar, eleição, se me mira outro partido, não, me está querendo barra, o único momento que não tem tempo recorde, está sali um partido forte, com uma visão forte também, passou, roupa no papel, me tem trabalho também. Nós temos uma visão de trabalho. Todo dia a gente está em casa, até hoje, como eu comentei com o BAP, está mandando ele em casa. Tem que pensar que está fake news, mas a gente está vendo o caso. Então, o governo me disse uma coisa, agora que pura. Se nós atraímos turismo, é fenômeno de nossa refineria, está menos a walkie. Passou a trobe, raporta a bordo, tra, o cibo de leite refineria está 450 e nós também traímos. Alô? Vamos começar a trabalhar com 4 milhões de refineria. Mas agora aqui, me avisa, se já que a gente toca o ponto de turismo, lamentavelmente, então agora, eu tenho que avisar, a gente mira que o turismo lota é a solução para o agora aqui, de momento aqui? Tem solução de outro, nada outro. Então, agricultura, after all, passou uma piscina, uma bíblia. Então, basic projeto com agricultura, agora que dá para produzir água para nós, para planta. É água bom que nós temos de nosso cielo aqui. Então, basic com ele. Pero cada vez vou mais sequência, sabe, sim, a trove com o que era na nota de mulinha, agricultor, da entrevista. Mas não está permanentemente dividido como gente, como país. DVD. Lamentavelmente, o tempo vai lá ganhar. Sim, no? Yammer. Me tenho que yammer, permita que agradecer para um dia mais a Rondrami, com a presença, já vim com o Babel, com o manual, com o Turbo Cosna, como tem sempre bom documentar. Para mim, é um prazer, me que para o povo que comune, com o menino que para o país vai mais atrás. Me está próprio, referiria que dá. Questo lo questo sta Florino 5 Bendele dame sobiet. Ya. Des va atender señor Eugene Angélica, nos invitado su opinión, ¿no? Y su forma de pensa y tur lo cual con nos pasa de noche, mita pensa, bobo pensé un rato y na nos gobernante na pensa da un rato, qué te pasa con nos país, vos sobra con bota pasa de bacaina y de verdad. Corso está sentindo, vou estar respirando uma depressão em qualquer lugar. Então, nós me se busca maneira, para quanto depressão que eu tenho em meu povo, me quepa, você não tem duro, na pia de Cristo, para você ser o único que pode levantar bom ânimo, boa fé, e pode ter quanto depressão, mas vai com a água, está seguindo para ir para adelante. Amém. Aqui com a água pode ser para o país, para a família, para o próximo, para a comunidade, mas não larga a depressão que cai para você de nenhuma maneira. Pois, gente, Deus me ensinava. Amém. Hope e danke, um dia mais de ar, onde nós com a presença e também na turno sponsor, né? O programa tras programa te ajuda a nos passar para adelante no nosso equipo técnico, pero fora o NAVO televidente com via mais, a permitir-nos renta de calor de hogar ou de estabelecimento comercial. Mas mais danke por sua feliz noite e Deus bendicionavo e recebendo um sunshine de sabor curaçaleño, venezolano, boneriano. Mua! Te después. NV y Mangusa Supermarket a presentar De Frente, Tulupe.